Ele foi lançado no começo do ano. A gente fez poucos shows. Teve um lançamento bem bonito em São Paulo, no Sesc Pompeia. Depois fez alguns shows pingados. A maioria do senhor Ricardo, que está morando em Portugal, a gente aproveitou aqui essa oportunidade dele estar aqui conosco e lançar esse disco aqui no Rio de Janeiro, tocar essas canções que fazem parte desse disco. Então essa aqui vai dar sequência, chama-se O Aviso Diz. Não sobrou nem um pedaço.
meu olhar com sua nudez.